pai și pe nou. Da. Deci chupu manga. Da, chupu manga. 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 Chupa até de mim, tá? Ô, Magrida! Mas, ó, pra você ver, é uma marra na... Ah, preta, agora eu vi. É preta, mas é preta também. Não, mas é preta também. Tá, tá. Pintou a cara, pintou. Pintou. Passou um lado de creão na cabeça, né? Calor, né? Você é a porta de grança, assim, de calor? Depende, dá a terra, não dá não. Ai, meu negócio agora, esse calor aí. Que calor, hein? Que calor, hein, mano? Isso é coisa do demônio, mas que gente, você não me manda lá onde você precisa, esse negócio. Eu tenho uma coragem, que a porta do grito é assim, ó. Ela é doida. Pô, ela foi na onde? O grego. Ela é doida. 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 Ela é Você é bonitão, gostosinho, Ricardo? Tá, vem, amor. A Rafinha também, olha lá, a Rafinha. Olha a Rafinha lá.